vou estar abrindo ela e trocando o induzido. Tirar aqui esse cabo. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é tirar esse parafuso aqui. Tirei esse parafuso. Toda vez, a hora que você for tirar o induzido, você tem que tirar as escovas de carvão antes. Senão você vai quebrar ela na hora de puxar. Então, aí agora eu puxo aqui, ó. Tem uma tirada. Agora vamos pro lado de cá. Mesmo processo. Pronto. Puxa ela aqui. Feito isso, agora você vai tirar esses parafusos daqui da frente, ó. Tá tirado. Lembrando, tira o carvão antes. Agora você vai dar uma mexida nela. Tirei o induzido. Dá uma olhada aqui na bobina. Tomara que não seja na bobina. Se for na bobina, eu vou ter que trocar ela. Ó, olhando aqui no induzido, tem umas partes aqui que ele não tá pegando. E tem esses três aqui que ele queimou. Tá vendo aqui? Então eu acredito que seja por causa disso que ela tá com esse problema de cheiro de queimado e fazendo esse barulho diferente. Então agora eu vou abrir, tirar esses 4 parafusos aqui. Antes de tirar, você dá um risquinho para marcar a posição que ela tá aqui, ó. Dá uma arranhadinha aqui, marcar a posição que ela tá aqui. Então isso facilita na hora de você montar ela no lugar depois. Aí, ó. Aparentemente tá bom aqui. Agora, olhando ali dentro, ele tem uma porquinha. Você vai pegar essa porquinha, vai encaixar uma chave 10. Encaixar na porca, travar na porca lá dentro. Essa porquinha aqui. Encaixa e gira o induzido sentido anti-horário aqui, ó. E essa porca vai soltar. Aqui eu já soltei ela. Ó. Encaixa lá dentro e gira pro outro lado. Ela vai soltar aqui, ó. Soltou, tá vendo? Aí, ó. Tá aqui o induzido. Agora eu vou pegar o outro. O novo. Você vem e pede, pesquisa por esse código aqui, ó, G44530. Aí eles mandam certinho para você o induzido compatível aqui. Agora vamos trocar. Vou colocar ele aqui no lugar. Encaixa ele aqui, ó. Vai dar um pouquinho de trabalho para colocar. Põe a porquinha no lugar ali agora. Vem aqui com a chave. Encaixa lá de novo. E gira agora o sentido horário para apertar. Tá fixada.
Agora vamos voltar essa peça. Lembra que eu fiz o risco? Então ela nessa posição aqui, aqui nesse risco. Vamos colocar ela aqui, ó. Encaixou. Dá uma girada aqui, ver se ele vai girar aqui para a engrenagem ficar encaixadinha, ó. Tá vendo? Encaixou. Agora vamos voltar os parafusos aqui, ó. Coloquei esse. Agora vou pôr lá de cá. Colocou? Os 4. Dá uma apertada com a chave aqui, ver se tiver mal apertado. Dá uma conferida na chave aqui, ó. Isso aí, ó. Beleza? Até aqui. Agora nós vamos voltar ela aqui dentro. Esse interruptor dela, então o botão fica por esse lado de cá, né? Do lado esquerdo da máquina. Agora vamos fixar. Os parafusos daqui de cima. Agora vamos colocar as escovas de carvão no lugar. Coloca ela aqui. Volta a molinha aqui, ó. Pronto. Outro lado. Encaixado. Agora vamos fechar aqui. Encaixou. Tem um parafusinho aqui do cabo. Beleza? Agora vamos ver se era problema no induzido. Liguei a máquina aqui agora, ó. Fazer o teste. Funcionando perfeitamente. Muito obrigado para todos vocês que assistiram esse vídeo. Muito obrigado a todos os inscritos aí. Valeu, gente. Fica a dica aí.